rapaz. Pensa num matuto arretado. Esse menino, dona menina, na TV Pajussara, está começando o forró da gente. E hoje estamos aqui com esse caboclo arretado, forrozeiro de primeiríssima qualidade, chamado Bacurau. Eita, Bacurau! Cabra bom arretado. Aqui na sanfona tá ele, né? Esse colega, esse amigo, gente fina, gente espetacular. Eita, cabra bom arretado, viu? É, ele é pontual, né, Bacurau? É um caba pontual, né? Ele, Alan Paulo. Ele e Xexel Nazabumba. Ô, Xexel, aquele sorriso cativante. Nosso amigo Xexel. Mas, Bacurau, rapaz, olhe pra mim, é uma alegria, uma satisfação receber você, um forrozeiro nato, né? Você nasceu aonde, Bacurau? Eu nasci em São Miguel dos Campos. São Miguel dos Campos? É. Rapaz, olha, você sabia que São Miguel dos Campos é a única cidade no Brasil que tem feira dia de segunda-feira? É verdade. É verdade, é segunda-feira. Arapiraca também era assim. Não, Arapiraca não, rapaz, que conversa é essa? É São Miguel, é. Mas a cidade de São Miguel é uma cidade belíssima, né? Você nasceu lá em São Miguel assim, dos Campos? Eu nasci em São Miguel dos Campos, mas eu fui criado no Pilar, né? No Pilar. Pilar, né? Quer dizer que você saiu pequenininho lá de São Miguel. 6 anos de idade, meus pais vieram para cá e aí eu me criei. E como é que foi essa história do forró na sua vida? É, o forró, ele tá... Tem família, familiares meus que eles já vêm. Só que, assim, naqueles, no interior, pé de serra, o pessoal tocava. E, através deles, eu trouxe esse dom. Quando você morava, tinha aqueles forró de latada? Tinha muito, né? Muito forró de latada. É, tinha um melezinho batendo, né? É. Melê. Verdade. Alan Paulo, tudo bem, Alan? Alan tudo é bem, sanfoneiro. Né? Sanfoneiro dos bons. Isso aí. Criador de cavalo, jumento, cabra. Tudo. Coisa nossa, né, Alan? Isso aí. E ali está o Xexel. Mas você tá lançando um CD? CD. Esse é o primeiro? Não, esse aí é o segundo. O segundo. CD mostrar, que. Mostrar aqui pro pessoal aqui. É o segundo CD do nosso amigo Bacurau, né? Mostra aqui o CD dele. Pronto, tá aqui. Meu amigo Bacurau. Isso. E tá aqui, é o segundo CD. Eu participei de alguns projetos aí, assim, como convidado. Isso. Inclusive, gravamos um CD com o Rogério Nicasso e você. Forrozão Xodó Beleza. Xodó Beleza, isso mesmo. Mas antes disso eu tinha participações no Forró da Terra, o projeto João Vilela também. Isso. Fui convidado para participar. Só participação, né? E do primeiro, do Trem de Forró, primeiro volume. Isso, Trem de Forró. Também estou participando. Mas falar em forró, já que você é forrozeiro nato, forrozeiro de raiz, que já veio lá do interior, virado num tortiço, comedor de cuscuz com leite de cabra. Vamos trazer forró? Vamos lá. Bora, porque o forró da gente está começando, minha gente. Eita, você que tá aí em casa, olha aí, arrocha. Chama aí no pé da zabumba, xexé. Mas existe uma diferença, passarinho eu não sou.
quando eu te vejo, fico a suspirar. O que é que tu não vê que eu vivo a lhe esperar? Meu amor, quando eu te vejo, fico a suspirar. O que é que tu não vê que eu vivo a lhe esperar? Dizem que a sorte é cega, só agora acreditei. Gosta de ti, meu amor, isso eu não sei. Pelo menos se eu pudesse alimentar essa ilusão, ficou dentro de mim, machucando o coração. Pelo menos se eu pudesse alimentar essa ilusão, ficou dentro de mim, machucando o coração. Tá. Olha, vou tomar uma logo aqui, que eu sou o mordido dos poicos. Eita. Olha, ô Bacurau, me diga quem é essa música, Bacurau. Essa música, quem cantou ela primeiro foi Luiz Gonzaga. Luiz Gonzaga, é linda. Eu não lembro bem o compositor dessa música. Mas a primeira gravação dela foi Gonzaga. Isso, mesmo. Primeira gravação Gonzaga. Outras pessoas já regravaram ela também. Aí eu lembro que Fuba do Taperoá, que cantava, o pandeirista de Dominguinhos, cantou essa música também, né? Muita gente gravou. É o Barramalho gravou. Flávio José também. Né? Flávio José gravou. É linda essa música, né, rapaz? Por eu achar tão linda, eu regravei ela também. Nas composições, na internet, né? A gente faz a busca, a pesquisa, assim, compositor vem como Gonzaga, mas muitas coisas, assim, tem trocado na internet, a gente não tem a certeza, vamos dizer assim. Não tem a certeza, né? Mas é uma canção maravilhosa. É bonita a letra. Tanto a melodia como a letra. Isso. Um shot lindo. É. Olha, a música nordestina, o forró, o chachado, o shot. É uma maravilha, gente. É por isso que nós estamos aqui na TV Pajuçara mostrando esses valores da terra no forró da gente. Nessa festa junina, nesse cheiro de chão gostoso que tem o Nordeste, que tem Alagoas, com esses artistas locais. É muito bom, é maravilhoso. Mas, dona menina, dona mulher, a senhora que está aí em casa fazendo o café, o almoço, olha, assistindo a gente, fica aí sentadinha nessa poltrona, porque daqui a pouco eu vou voltar com esses meninos aqui que estão uma maravilha, olha. Tá uma beleza, né? E daqui a pouco eu volto, é mais ligeiro do que coceira de macaco. Volto já, pro intervalo. Sim, mas pra curar o rapaz, olha, pense num forró.